Para a liberação das tropas. Nada de ficar convencido. Tropas liberadas. Sem problema. São como máquinas de primeira viagem. Muito bem o que estou fazendo. Tolos e puros.
São como marinheiros de primeira viagem. Massacre, floresço como uma flor no amanhecer.
Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Essa performance precisa de mais um. Público aguarda. Vamos dançar? Sua vida não tinha valor antes de mim. Nunca para. Performance é a última, mas sempre minto.
um aliado foi eliminado. A felicidade é uma arma fumegante. Uma obra da minha história. É um pedaço meu. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. A felicidade só vem no momento anterior do disparo. Me chamo. Mas todos os artistas são bons. Sou um escravo dessa paixão. Ah!
Um aliado foi eliminado. Eles viverão até que morram. Nunca feri ninguém. A performance é linda. É hora da sua aclamação. Eles dançarão. Um aliado foi eliminado. Por trás de toda a máscara, há outra máscara. Killing spree. Um inimigo foi eliminado. Essa é uma obsessão. Não consigo resistir. Sua equipe destruiu uma torre. Inspirado. Um inimigo foi eliminado. A morte jamais deveria ser rápida. Ela deve ser uma ópera. Fico nervoso antes de cada performance, mas preciso disso. Mariado foi eliminado. Orquestro a morte. Você foi eliminado.
consigo. Maiado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Me pergunto o que pensarão ao me ver. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill. Tudo. Arma na segunda divisão. Um aliado foi eliminado. Genialidade do céu, gente. Você foi eliminado. Neutralizado. As mãos e eles dançam. Sua torre foi destruída. Sirvo a uma clientela distinta. Não precisa ser enorme.
criar a minha própria. A arte requer certa crueldade. Trago a catarse para meus clientes. Precisa estar em seu lugar. Um inimigo foi eliminado. Destruindo.
Exato.